pelo Campeonato Paulista, mais dois grandes entraram em campo e fizeram bonito, dá uma olhada só. Fernando Baiano, velho, conhecido, que tá jogando agora no Mogi Mirim, fez 1-0 para a equipe do interior paulista. Mas depois o Santos, com direito a esse passe de calcanhar do Gabriel, fez 1-1, empatou o jogo com o Emerson. E aí na segunda etapa, sim, o Santos começou a jogar bem melhor. O Leandro Damião virou a partida. Depois o Mogi Mirim ainda conseguiu empatar novamente com o Magrão. E aí o Santos não parou mais de fazer gol. O Rildo, que entrou na segunda etapa, fez o terceiro gol. Depois o Arouca fez esse golaço. E o Lucas Lima, que chegou há pouco no Santos, fez o quinto gol. Então o Santos venceu por 5-2 o Mogi Mirim e garantiu a classificação antecipada para a próxima fase do Campeonato Paulista. O Verdão conquistou mais uma vitória. O lateral Juninho de falta decretou o placar magrinho. Palmeiras 1, Portuguesa 0.